Além dos já tradicionais livros e apostilas fiéis companheiros dos estudantes, o que cabe na mochila em plena véspera de provas do Enem? Considerando que a gente deve ter uma alimentação bem balanceada, barra de cereal é o que eu mais ando comendo nesses últimos dias, como forma de me preparar para o Enem. Essa alimentação de véspera, como deve ser? Bem, basicamente você deve escolher aquilo que lhe traz um conforto, ou seja, você tendencialmente não tentar alterar essa rotina que você tem de alimentação, você procurar escolher algo que lhe faça bem, não procurar às vezes coisas desconhecidas que podem lhe fazer mal, às vezes pode influenciar diretamente no resultado da prova. Você pode ter um desconforto, você pode sentir incômodo com algo que você comeu e você desconhece. Então eu, por exemplo, procuro sempre manter a minha rotina, para eu ter tranquilidade e a certeza que eu vou ter um bom resultado no final. Mas há também quem afirme não ter medo de uma dieta nada balanceada. Biscoito de chocolate, petiscos, esses lanches em gerais, alguns gordurosos, outros não, como salgados, coisas do tipo. E essa também nunca foi uma preocupação, também nunca te fez mal? Não, nunca tive problemas com esses alimentos. Eu creio que essa questão de mudar a alimentação, ela não me afeta tanto. Então eu consigo prosseguir com minha alimentação normal, sem mudar meus hábitos alimentares e mesmo assim fazer uma boa prova. Então a alimentação nunca foi uma preocupação para mim. Afinal, depois de um ano inteiro de estudos e extrema dedicação, é possível que as guloseimas afetem o rendimento do estudante? O aluno tem que ficar bem atento ao que consome nesses dias de prova, dando prioridade à hidratação, frutas, chocolate, cereais, até porque nada pode atrapalhar nesse momento. Com uma verdadeira maratona em mais de 4 horas de prova, é fundamental se alimentar a cada 3 horas e de forma balanceada. O interessante é que a pessoa já venha mantendo uma alimentação equilibrada, né? Que ela não venha fugir muito da realidade dela e nem da rotina, porque isso não pode fazer bem ao organismo. Então, se ela já mantém uma rotina, o interessante é manter. Lógico que tem alguns hábitos que podem ser inseridos, que é beber bastante água, comer de 3 em 3 horas, mas nada de mudar muito da rotina.